Vamos arrancar para Benidorm já. 10 cafos com fruto. Olha que 31 do caralho. Vão lutar um contra o outro. Sparring. Ok, pessoal, temos mais uma paragem para fazer antes de chegarmos a Benidorm. Chegámos a Benidorm. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Era suposto nós sairmos às 8 da manhã para irmos para Benidorm. Acabámos por nos antecipar. Ninguém dormiu. 4 da manhã bate no relógio. E nós, olha, pronto, não é tarde nem é cedo. Vamos arrancar para Benidorm já. São 4h41, portanto 5 da manhã. Temos 12 horas pela frente. Vamos chegar lá mais ou menos 5 da tarde, 5h30 da tarde. E ele está bem confortável. Eu não dormi nada. E eu preciso bem do meu sono. Estás a ver? E sabes que isto é o que eu faço à tua cara depois de me vir. Let's go to Benidorm, rapepas. Yeah. Rapepas. Minhas mano, o bolso está brinco aqui. Door is open. Yes. Let's go. Estávamos aqui a conversar e surgiu aqui o tema pornografia. Gostavas de ser ator pornográfico? Casaleiro, casaleiro. Ah, eu? Se eu gostava? Depende do carcanhol. Se fosse tipo 10k, um vídeo. Depende do carcanhol. Acabei de dizer, recebias 10k num vídeo. Não. Ah, ganda mentira, mano. Mano. A sério. Por ganda vídeo? Ganda mentira, mano. Mano, depende. Mandás uma caca numa gaja, filmado por 10 mil euros, não fazias? Claro que fazias. Não, não fazia. Nem as pornstars, é vá. Não fazia. Ruivo, 10k para um filme porno, fazias? Não. Porquê? Eu não faria porque à escala do que eu faço, esse valor era inaceitável para mim, mano. Exatamente. Mas se eu só tivesse, por exemplo, calma. Eia, filhos da puta. Caralho, mano. Foda-se! Cagões do caralho, mano! Não posso dormir em paz, mano! Como é que é, rapazes? Tenho 1h30 de sono, estou completamente lunático, esquizofrénico. Estou completamente lunático, esquizofrénico da minha mente. Ele também. Coitado. Olha aqui, ó, descalços no meio da Bada Rocha. Coitado. Tesla, a.k.a. Júlio de Matos. Estamos aqui, ó, descalços no meio da Bada Rocha. Mas que olha, acontece? Temos que ver ali. O meu carro está todo sujo. Reparem no meu carro, está todo cagado. Olha ali, aí, todo cheio de poeira, todo cheio de merda, todo cheio de merda, todo cheio de poeira. E nós não podemos chegar a Benidorm com o carro nestas condições, pois não? Então venham comigo nesta aventura. Vamos lavar o nosso carro, a nossa berinjela, a nossa nave espacial. Venham daí. Ah, yeah. Cêntimos, eu tenho uma nota 30? De 100 paus aí. Eu acho que o Américo. Tens uma nota de 100 paus? Yeah. Então deixa, troca ali, se puderes, mano. Que eu, sabes porquê? Yeah. Porque vamos querer lavar o carro agora. Ah, tranquilo, eu não tenho moedas. Agora ali, tipo... Conseguimos 1 euro. E agora vamos ter que fazer este euro valer. Porque eu tenho a certeza que 1 euro só vai dar para quê? 5 minutos, nem isso, nem 5 minutos vai dar. Pessoal, acabamos de encher esta merda de espuma. Olha. E agora não temos guito para... O Rui estava com os pés tão cheios que veio-se todo para cima do carro. Olha que 31 do caralho. Olha que 31 do caralho, mano. Oh, buenos dias. Eu estou lavando o meu coche, pero eu he ficado sem espuma. Eu só tenho nota de 100 euros e não há cambio. Allá. Tienes 50 céntimos que podeis... 20? Ah, vale, vale. Quanto tienes aí? 30. 30? Gracias. Thank you. Oh, gordo. Oh, gordo fazendo merda. Oh, gordo. A forte! Tira o leitinho todo! Ponho abrilhado? Ya, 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 ya. Abrilhantado? Sim, caralho! Abrilhantado, vámonos! Tanta pressão! Terceira paragem, bem interessante. Porquê é que todas as paragens da Tesla onde nós paramos parece sempre que estamos no mesmo sítio? Demos um grande círculo, estamos no mesmo sítio.
NPC. Primeira refeição do dia. Despejado os ovos lá para dentro. Estamos aqui a falar, basicamente o Américo não gosta de mandar estigas a ninguém e toda a gente manda estigas nele. E eu disse, olha, isto só pode ser resolvido de uma maneira, o Américo, o Majé Pau, vão lutar um contra o outro. Sparring, luvas, ninguém se para, 3 minutos cada round, 3 rounds. Majéssica, aceitas? Diz o que estavas agora a tá vendo com medo. Não, agora não sei o que não dizer. Vou lutar com o puto 19 anos. Ah, já, é isso? Não vou lutar com o puto 19 anos, mano. Não faz sentido. Eu acho que isto, eu acho que isso é desculpa. Mano, já fazemos. Qual é que é desculpa? Há putos 14 anos que te arrebentam de todo, mano. Confia. No CSGO. Não, no ringue mesmo, no ringue. Bem, pessoal, acabámos de ter o pior almoço de sempre. Almoço mesmo encontrado debaixo de um balde de óleo. A carne era de péssima qualidade, crua. Epá, a salada nem se fala, aquilo estava mesmo terrível. Vamos, mas é pôr-nos na estrada. Ninos, sinto, vamos começar a viagem. Ninos, sinto, vamos começar a viagem. Um, dois. Ganda descarga. Mais uma paragem para carregar o carro. Foda-se. Ok, pessoal, temos mais uma paragem para fazer antes de chegarmos a Benidorm. Vamos tentar apressar ao máximo para não perdermos mais tempo. Mais uma paragem. Falta mais outra ainda. E vamos chegar. Fizemos uma pausa para mijar. Estamos quase lá. Let's go. Meus amigos, chegámos a Benidorm. Depois de 17 horas e meia, meu. E eu já. Ih, 17 horas e meia, mano. E eu já tinha dito que íamos ter uma entrada do caralho. E esta entrada, mano, é linda. Tipo, malta, vocês estão a perceber bem a cena. Nós demorámos 17 horas e meia a chegar aqui. Máquina de soco. Vou-me vingar da aposta que eu fiz com o casaleiro. Acabei de ver ali uma máquina de soco. Vou ter que fazer mais pontuação que este gajo. E se não fizeres, dois jantares? E se fizer mais? Dás-me dois jantares a mim. Não, um jantar, tu já me estás a ver um jantar. Então, mas é o deal. É o deal, exatamente. Estás seguro de não estar. Não, imagina, eu neste momento estou em vantagem. Tu queres repassar essa vantagem. Portanto, podes anular a cena ou foder-te mais. É como está a situação de momento. Estás em desvantagem no momento. Ok, aceito. Ou anulas ou piora. Aceito, aceito. Ai que minha. Estamos aqui já chegando. Está top. Ok. Ganda cozinha, boy! Ganda cozinha. Ok! Ok, rapaz, já chegámos aqui ao apartamento, vamos fazer uma pequena tour. Venham comigo. Portanto, aqui é a entrada. Depois, temos aqui um quarto com duas camas individuais, que é onde vai estar o Américo e o Majestic. Depois, temos aqui este quarto, que é onde vou estar eu e o casaleiro, que é para eu ir ao cu ao casaleiro, facilmente. Aqui. Estás-te a rir agora? Agora! Agora! O que eu mais curto desta casa é a puta da cozinha. Isto vai dar um, mano, um TikTok do caralho. Yeah. Um! Vou fazer pelo menos dois, mano. Uma massinha para nós, ou caralho, uma merda assim. Uma cif. Pois, área do sofá. Pau. E a televisão. E rapazes, vejam só onde é que nós estamos. Estamos mesmo aqui na... Praia de mis cojones. Não sei. Qual é a praia de quê, bro? De Levante. De Levante. Praia de Levante, estamos mesmo aqui. Se estás caída, Levante. O Américo ficou preso na casa de banho, mano. Olha só. Espera aí, Américo. A morrer de fome, para onde é que nós vamos? McDonald's. Cima. Bem, como é que está fechado, pessoal? E estamos a fechar agora tu, já estou a levar a conta às mesas. Sabes de algum sítio? Marianos, está aberto às 24 horas ao dia. Obrigado. Isso é a mesma merda. Então, como é que está esse pitão? Não vale um caralho, mas com fome que eu estou. Porquê que estiveste a comer um hambúrguer americano? Viste lá o teu nome?